Opa, tudo certo? Fernando aqui para mais um áudio vídeo no canal. E nesse vídeo eu vou te contar um dos maiores segredos da Rhonda Byrne, a autora do livro e filme O Segredo. Então, na verdade, isso não é um dos maiores segredos dela, porque tem um livro dela onde ela revela esse método que ela usa, que ela utiliza na vida dela. E que método é esse que ela aprendeu e usa na vida dela todos os dias? Bom, esse método é um método já usado por centenas de milhares de pessoas desde o início dos tempos. Que método é esse? Que técnica é essa? Bom, o que a Rhonda Byrne descobriu e começou a usar em sua vida, que revolucionou a vida dela e a vida de milhares de pessoas que usaram, bom, o que ela usou foi o poder do amor. Mas Fernando, como assim o poder do amor? Isso mesmo, é algo simples, mas é diferente, né? Porque muitas pessoas pensam na forma de amor de uma forma, e ela vê o amor como outra forma. Bom, eu vou te falar da prática que ela faz e você vai entender melhor o que eu estou falando. Bom, mas a mensagem desse áudio vídeo, a mensagem principal é um pedido para você usar a força do amor e da gratidão, para você plantar sempre amor e gratidão nas coisas que você fizer no dia a dia, em todas as horas possíveis. Mas então, agora eu vou te revelar o segredo da Rhonda Byrne, que ela pratica todos os dias e que vem transformando a vida dela. Você está preparado para ouvir isso? Bom, eu li recentemente em um livro da Rhonda Byrne, onde ela fala de uma prática que ela faz todas as manhãs, assim que ela acorda, e também várias horas por dia, em vários locais diferentes. O que ela faz? Bom, assim que ela acorda, a primeira coisa que ela faz é fechar os olhos e imaginar que ela está dando amor para as pessoas. Ela imagina vários locais que ela vai ir ao longo do dia, e ela imagina o amor dela rodeando as pessoas, rodeando tudo ao redor. Ela sente um amor muito grande pelas pessoas e pelos acontecimentos. Ela simplesmente manda amor para tudo e para todos, para que o dia dela seja fantástico. Isso parece ser algo tão simples, mas é uma coisa que eu não vejo quase ninguém praticando. Então, se você quer ter resultados diferentes, faça coisas diferentes. Bom, eu estou te falando disso, dessa prática da Rhonda Byrne, nesse áudio vídeo, porque eu acho muito interessante o fato de que, para algumas pessoas, tudo parece que dá certo na vida delas, tudo parece que se expande, tudo melhora, sabe? Então, eu acredito que essas pessoas fazem coisas diferentes. E outra dica dela, super legal, é para que quando alguma pessoa tiver aquilo que você deseja, para você, em vez de falar, ah, eu não tenho essa coisa e tal, não, você vai fazer diferente, você vai abençoar aquela pessoa, você vai desejar mais para a vida dela, mais abundância. Sempre quando você vê alguém que tiver algo que você quer, você vai desejar mais abundância para aquela pessoa, porque quando você faz isso, quando você manda esse amor, essa gratidão para aquela pessoa por ela já ter aquilo que você já tem, aquilo que você quer, isso está dando um sinal para o universo, e o universo está entendendo, que você quer aquilo, que você está dizendo sim para aquela coisa, para aquele acontecimento. Aquilo que você deseja, né? E do mesmo jeito, quando você vê algo, alguma pessoa tendo aquilo que você quer, e você sente algum sentimento negativo sobre em relação àquilo, você está dizendo ao universo, você está repelindo aquela coisa para ela chegar até você. Então, essa é mais uma dica muito legal, muito importante, que eu aprendi com a Rhonda Byrne, lendo os livros dela. Bom, eu espero que você tenha gostado dessas dicas que eu te passei, que eu aprendi com a Rhonda Byrne, autora do filme e livro O Segredo. E eu quero te lembrar que na descrição do vídeo eu vou deixar um mini curso totalmente gratuito ensinando 5 exercícios sobre a lei da atração, beleza? E vou deixar também
um link para um curso mais avançado sobre a lei da atração, para você conhecer. E esse curso é para quem sente que precisa, que já está na hora de dar o próximo passo, ir para o próximo nível, beleza? E se você gostou desse áudio vídeo, deixe um like para eu saber que eu estou no caminho certo, para eu saber que você realmente gostou, que você se identificou com essa minha mensagem. E nós vamos nos falando pelos comentários, beleza? Então deixa lá o seu comentário com o seu feedback, com alguma dúvida, alguma sugestão. Então é isso. Muito obrigado, muita gratidão. Até mais. Então é isso. Se inscreve no canal, aperta aqui no botão inscrever-se. Logo você vem aqui nesse sininho e coloca enviar para mim todas as notificações desse canal e em salvar. Então agora todas as notificações, todas as vezes que eu postar algum vídeo, você vai ficar sabendo pelo seu celular, pelo seu computador, beleza? E eu quero lembrar que eu deixei um mini curso gratuito para você aí na descrição do vídeo. É isso aí.